gostosa que te leva? Você é gostosa, mas não quer essa vida não, tá? Que Deus me perdoe. Vida maravilhosa, mas não vale a pena. Você vem do Nordeste, assim que acontece, ó. Acontece essa parada aí, ó. Nós vem contra as mulheres aqui, nós fica assim, ó. Aí, vocês querem isso? Aí depois fica duro, a mulher desistiu. Ela desistiu. Minha amiga, ô amiga, tu desistiu disso aí, amiga? Trabalha, se lasca todinho. Aí pega as mulheres. Rainha. Aí nós gastamos o dinheiro todinho, fica todo lascado, olha, beijo. Aí nós ficamos. Tiver a mulher que deixar no norte, hein, meu amigo. Coitada dela. Mas obrigado, meu Deus, meu Pai, por me dar uma vida, duas pernas, dois braços, trabalhar. Chego lá com princesa, rainha. Ó, vocês não deixam, deixa a mulher aí não. Aí um doido que nem eu vai pra aí, ó. Aí cuidar da mulher de vocês. Aí vocês saem da vida aqui, ó. Assim, morre não, princesa, não. Aí tem outra princesinha aqui, ó. Não é, princesinha? Valeu, rapaziada do Nordeste. A vida aqui é gostosa. Mas não é vegeta. Eu dava. Dois dedos meus pra estar na minha terra morando pra nunca mais pisar aqui, meu. Se é isso que vocês querem pra vida, eu pra cá, que esquece mulher, pai, mãe, filho. Onde foi uma princesinha dessa? Uma rainha dessa? Outra rainha assim, ó. Não sou eu não, mas o cara se lasca todinho, valeu? Gasta a porra do dinheiro todinho, rapaz. Não vem não. Valeu, pronto, cartão. Beijo, um abraço pra você.